exato momento em que a Sociedade Esportiva Palmeiras chega ao estádio Allianz Parque, onde daqui a pouquinho, às 11 horas, pela Rádio Sonora, Palmeiras e América Mineiro, jogo válido pela quinta rodada do Brasileirão. Palmeiras tentando se afirmar na competição, o América Mineiro, agora com o treinador novo Wagner Mancini, tentando a sua primeira vitória. Wagner Mancini não comanda a equipe hoje. O comando será de Cauã de Almeida.